O futuro é aquilo que o passado quis destruir. É a vida que o perverso quis dizimar. Mas, com a força e a sabedoria da ancestralidade, persiste, persevera, luta, existe. O futuro é o oposto de um passado que deve ser ultrapassado, que é selvagem, que é pobre, que é irrelevante. Que o futuro agora saia de seu esconderijo de cesto de palha lacrado à cera e suja, deslumbrante, pintado de urucum e jenipapo, preparado com as dádivas de um mundo de concreto que também é seu. O futuro se revela, as amarras se desatam, nossas vozes bradam. Terra indígena, futuro ancestral, nunca mais um Brasil sem nós. Ministério dos Povos Indígenas, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal.